O jogo foi no ginásio Arrudão e a partida seguiu equilibrada nos primeiros 5 minutos, até que Ronald marcou o primeiro para a equipe do Marreco. A equipe de Joaçaba tentou igualar o marcador, mas no final da etapa, faltando 1 minuto para o intervalo, Ligeiro marcou o segundo. 2 a 0 o placar do primeiro tempo. No segundo, com pouco mais de 1 minuto de jogo, Matheus marcou o terceiro do Marreco. A pouco mais de 7 para o apito final, André marcou o quarto. O quinto gol foi marcado faltando 14 segundos para o término da partida, novamente por Ligeiro. Final 5 a 0 na estreia do Marreco na Liga Nacional de Futsal. A gente fez o nosso papel, agora nós temos que preparar, descansar amanhã, já porque o jogo é na quinta, então trabalhar eles, o lado mental, para ir contra o Atlântico, uma grande equipe, dispensa comentário, mas que a gente também tem chance de chegar lá e fazer um bom jogo.